good night, everyone. Good morning, good afternoon, or good night, everyone. E tenho uma ótima sexta-feira. Hoje decidi reagir a esta agora, a primeira foto, vão a ver, a primeira foto daí, Chimene Badi Mekwa Loshis. A primeira foto que vão a ver é essa. Vamos ouvir esta canção, ok? Esperem um bocadinho, vou só ampliar e assim, começa assim. Não vou mostrar o som por precaução. Olhem, em gospel, a mistura. Em gospel. Ela é francesa. Uau.
muito bonita a sala. A sala é muito bonita. Gostei. Eu vou voltar aqui. Este adinho. Assim, para vocês ouvirem. Ah, desculpa lá. Não era este, era o outro. Parem, Adin. Parem, Adin. E para a bar. Incrível, não é? Mesmo muito bonita a ação. Mesmo muito bonita. Gostei. Acho uma voz incrível. E nos comentários eu vi, dizendo que ela é a voz de França. Ela é mesmo muito, é uma voz potencial. Gostei desta canção e gostei de ouvi-la, porque a música é muito bonita. Espero que gostassem. Comentem aí. Gostei muito e acho que é uma voz poderosa e a música transmite sentimento. Eu gostei muito e está de parabéns esta cantora em vários vídeos. Vídeos aqui. E é isso. Agora sim, espero que gostassem. Comentem aí embaixo para dar o feedback. Partilhem. Comentem. Deem logo like. Partilhem. E se és novo, carrega lá no sininho. Comenta. Deem logo like. Partilhem. E se és novo, carrega lá no sininho. Beijinhos, enganei. Beijinhos.